Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como árvore plantada junto à corrente de águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo o que ele faz será bem-sucedido. Os ímpios não são assim. São, porém, como a palha que o vento dispersa. Por isso, os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores, na congregação dos justos. Pois o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Salmo 2. Por que se enfurecem as nações, e os povos imaginam coisas vãs? Os reis da terra se levantam, e os príncipes conspiram contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: rompamos as suas cadeias e sacudamos de nós as suas algemas. Aquele que habita nos céus ri, o Senhor zomba deles. Na sua ira, a seu tempo, os repreende e no seu furor os aterroriza, dizendo: eu, porém, constituí o meu rei sobre o meu santo monte Sião. Proclamarei o decreto do Senhor. Ele me disse: tu és meu filho, eu, hoje, te gerei. Pede-me, e eu te darei as nações por herança e os confins da terra por tua possessão. Tu os quebrarás com vara de ferro, tu os despedaçarás como um vaso de oleiro. Agora, pois, ó reis, sede prudentes, deixai-vos advertir, juízes da terra. Servi ao Senhor com temor, e alegrai-vos nele com tremor. Beijai o filho para que se não irrite, e não pereçais no caminho, porque dentro em pouco se acenderá a sua ira. Bem-aventurados todos os que nele se refugiam. Salmo 3. Senhor, como se têm multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Tu, porém, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, porque o Senhor me sustenta. Não tenho medo de milhares do povo que se postam contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feres no queixo todos os meus inimigos, quebras os dentes dos ímpios. Do Senhor vem a salvação, sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmo 4. Responde-me quando clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, pois, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Tremei e não pequeis. Consultai no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. Muitos há que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta sobre nós a luz do teu rosto. Mais alegria me puseste no coração do que a deles, no tempo em que lhes multiplicam o trigo e o vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, pois, Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor, considera a minha meditação. Atende ao meu lamento, ouve o meu clamor de socorro, ó meu Rei e meu Deus, pois a ti eu oro. Pela manhã, Senhor, ouves a minha voz. Pela manhã te apresento a minha oração e fico esperando. Porque tu não és Deus que se agrade com a impiedade, contigo não habita o mal. Os arrogantes não subsistirão à tua vista. Aborreces a todos os que praticam a iniquidade. Tu destróis os que proferem mentiras. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu, pela abundância da tua benignidade, entrarei na tua casa. Com reverência me inclinarei para o teu santo templo. Guia-me, Senhor, na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho. Porque não há sinceridade na boca deles. O seu interior é todo maldade. A sua garganta é sepulcro aberto. Lisonjeiam com a sua língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam eles por seus próprios conselhos. Rejeita-os por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Cantem de júbilo para sempre, porque tu os defendes.
Exultem em ti os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoas o justo, de benevolência o cercas como de um escudo. Salmo 6. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. Compadece-te de mim, Senhor, porque estou debilitado. Cura-me, Senhor, porque os meus ossos estão abalados. Também a minha alma está profundamente perturbada. Mas tu, Senhor, até quando? Volta-te, Senhor, livra a minha alma. Salva-me por tua misericórdia, porque na morte não há recordação de ti, no sepulcro quem te louvará? Estou cansado do meu gemido. Toda noite faço nadar a minha cama, molho o meu leito com as minhas lágrimas. Os meus olhos estão consumidos pela mágoa, enfraquecem por causa de todos os meus adversários. Apartai-vos de mim, todos os que praticais a iniquidade, porque o Senhor ouviu a voz do meu choro. O Senhor ouviu a minha súplica, o Senhor acolhe a minha oração. Fiquem envergonhados e sobremodo perturbados todos os meus inimigos. Retirem-se de repente, cobertos de vexame. Salmo 7. Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ninguém como leão me arrebate, despedaçando-me, sem que haja quem me livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei o meu inimigo sem causa, persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra e faça jazer no pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores, desperta por mim para o juízo que ordenaste. Reúna-se ao redor de ti a assembleia dos povos, e por cima dela volta às alturas. O Senhor julga os povos. Julga-me, Senhor, segundo a minha justiça e segundo a integridade que há em mim. Cesse a maldade dos ímpios, mas estabelece tu o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. O meu escudo está em Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já tem armado o seu arco e está aparelhado. Preparou armas mortais, faz as suas setas inflamadas. Eis que o ímpio está com dores de iniquidade, concebeu a maldade e deu à luz a mentira. Cavou um poço e o fez fundo, mas caiu na cova que fez. A sua maldade recairá sobre a sua cabeça, sobre a sua própria fronte descerá a sua violência. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 8. Senhor, Senhor nosso, quão magnífico em toda a terra é o teu nome, tu que puseste a tua glória nos céus. Da boca das crianças e dos que mamam, tiraste perfeito louvor, por causa dos teus adversários, para fazer calar o inimigo e o vingador. Quando contemplo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste, que é o homem, para que te lembres dele, e o filho do homem, para que o visites. Fizeste-o, no entanto, um pouco menor que os anjos, e de glória e de honra o coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras das tuas mãos. Tudo lhe puseste debaixo dos pés, ovelhas e bois, todos eles, e também os animais do campo, as aves dos céus, e os peixes do mar, e tudo o que passa pelas veredas dos mares. Senhor, Senhor nosso, quão magnífico em toda a terra é o teu nome. Salmo 9. Dar-te-ei graças, Senhor, de todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e exultarei. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Quando os meus inimigos retrocedem, tropeçam e perecem diante de ti. Porque tu me fizeste justiça e defendeste a minha causa. Assentaste-te no trono como justo juiz. Repreendeste as nações, destruíste o ímpio, apagaste o nome deles para sempre e eternamente. Os inimigos consumidos estão, pereceram as suas cidades para sempre, até a memória deles pereceu. Mas o Senhor permanece no trono eternamente, preparou o seu trono para julgar. Ele julgará o mundo com justiça, governará os povos com retidão. O Senhor será também um alto refúgio para o oprimido,
um alto refúgio em tempos de angústia. Em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, não desamparas os que te buscam. Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião. Proclamai entre os povos os seus feitos, pois ele, o que requer o sangue, lembra-se deles, não se esquece do clamor dos aflitos. Tem misericórdia de mim, Senhor. Vê a aflição que me causam os que me odeiam, tu que me tiras das portas da morte, para que eu conte todos os teus louvores nas portas da filha de Sião e me alegre na tua salvação. As nações caíram na cova que abriram, na rede que esconderam, ficou preso o seu pé. O Senhor se manifestou, executou o juízo. Enlaçado está o ímpio nas obras das suas mãos. Os ímpios serão lançados no inferno, e todas as nações que se esquecem de Deus. Porque o necessitado não será esquecido para sempre, nem a expectação dos pobres perecerá perpetuamente. Levanta-te, Senhor, não prevaleça o homem, sejam julgadas as nações na tua presença. Infunde-lhes terror, Senhor. Saibam as nações que são mera criatura humana. Salmo 10. Por que te conservas longe, Senhor? Por que te escondes nas horas de angústia? Com soberba, o ímpio persegue o pobre. Sejam apanhados nas ciladas que maquinaram. Porque o ímpio gloria-se do desejo da sua alma. O avarento blasfema e despreza o Senhor. Por orgulho, o ímpio não investiga. Todas as suas cogitações são: não há Deus. Os seus caminhos são sempre prósperos, os teus juízos estão acima dele, longe da sua vista. Quanto a todos os seus adversários, ele os despreza. Diz no seu coração: não serei abalado, nunca me verei na adversidade. A sua boca está cheia de maldições, enganos e opressão. Debaixo da sua língua há maldade e iniquidade. Põe-se de emboscada nas aldeias, nos lugares ocultos mata o inocente. Os seus olhos espreitam o desamparado. Arma ciladas em esconderijo, como o leão na sua caverna. Arma ciladas para roubar o pobre. Rouba-o, prendendo-o na sua rede. Esmaga-o, abate-o, cai-o desamparado nas suas fortes garras. Diz no seu coração: Deus se esqueceu, cobriu o rosto e nunca verá. Levanta-te, Senhor, ó Deus, ergue a tua mão, não te esqueças dos humildes. Porque blasfema o ímpio de Deus, dizendo no seu coração: tu não o requererás? Tu viste, porque atentas para o trabalho e enfado, para tomar isso na tua mão. A ti o desamparado se entrega, tu és o auxílio do órfão. Quebranta o braço do ímpio e malvado, busca a sua impiedade, até que nenhuma encontres. O Senhor é Rei eterno, da sua terra perecerão as nações. Tu, Senhor, ouves os desejos dos mansos. Tu lhes firmas o coração e lhes atentas os ouvidos, para fazeres justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem, que é da terra, não continue mais a espalhar o terror. Salmo 11. No Senhor me refúgio, como pois me dizeis: foge para o monte como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para com elas atirarem, as escondidas, aos retos de coração. Ora, destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O Senhor tem o seu trono nos céus. Os seus olhos estão atentos, as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo e o ímpio, a sua alma aborrece ao que ama a violência. Sobre os ímpios fará chover brasas de fogo e enxofre. Vento abrasador será a porção do seu cálice. Porque o Senhor é justo, ama a justiça. Os retos lhe contemplarão o rosto. Salmo 12. Socorro, Senhor, pois já não há quem seja fiel. Desaparecem os leais entre os filhos dos homens. Falam coisas vãs uns aos outros. Falam com lábios bajuladores e coração fingido. Corte o Senhor todos os lábios bajuladores e a língua que fala soberbamente. Aqueles que dizem: com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios. Quem é Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor. Pô-los-ei a salvo daquele que os quer insidiar. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Tu os guardarás, Senhor.
desta geração os preservarás para sempre. Os ímpios andam por toda parte, quando a vileza é exaltada entre os filhos dos homens. Salmo 13. Até quando, Senhor? Para sempre te esquecerás de mim? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando tomarei conselhos na minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? Atenta em mim e ouve-me, Senhor, meu Deus. Ilumina os meus olhos, para que eu não adormeça na morte, para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele, e os meus adversários não se regozijem, vindo eu a vacilar. Mas eu confio na tua benignidade, na tua salvação exulta o meu coração. Cantarei ao Senhor, porquanto me tem feito muito bem. Salmo 14. Diz o insensato no seu coração, não há Deus. Corromperam-se e cometeram abominável iniquidade. Não há quem faça o bem. O Senhor olhou dos céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há sequer um. Acaso não têm conhecimento todos os que praticam a iniquidade, que devoram o meu povo como se comessem pão? Eles não invocam o Senhor. Ali se acharam em grande temor, porque Deus está na geração dos justos. Vós envergonhais o conselho dos pobres, mas o Senhor é o seu refúgio. Oh, que de Sião venha a salvação de Israel. Quando o Senhor restaurar a sorte do seu povo, exulte Jacó e alegra-se Israel. Salmo 15. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda com integridade, pratica a justiça e de coração fala a verdade, que não difama com a língua, não faz mal ao seu próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, que, a seus olhos, tem por desprezível o réprobo, mas honra os que temem ao Senhor, que jura com dano próprio e não se retrata, que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem deste modo procede, nunca será abalado. Salmo 16. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. A minha alma disse ao Senhor, tu és o meu Senhor, não tenho bem nenhum além de ti. Quanto aos santos que estão na terra, eles são os ilustres nos quais está todo o meu prazer. As dores se multiplicarão àqueles que fazem aliança com outros deuses. Não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma bela herança. Bendirei ao Senhor que me aconselha. Até de noite o meu coração me instrui. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha direita. Não serei abalado. Por isso o meu coração se alegra e a minha alma exulta. O meu corpo também repousará seguro. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida. Na tua presença há plenitude de alegria. A tua mão direita há delícias perpetuamente. Salmo 17. Ouve, Senhor, a justiça. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, feita de lábios sem dolo. Venha de ti a minha sentença. Vejam os teus olhos o que é reto. Sondas-me o coração, visitas-me de noite, provas-me, e nada achas. Propus que a minha boca não transgredirá. Quanto às obras dos homens, pela palavra dos teus lábios, eu me tenho guardado dos caminhos do violento. Os meus passos se afizeram às tuas veredas, os meus pés não vacilaram. Eu te invoco, ó Deus, pois me ouvirás. Inclina para mim os teus ouvidos e escuta as minhas palavras. Faze maravilhosas as tuas benignidades, tu que livras os que em ti confiam, daqueles que se levantam contra a tua destra. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas, dos ímpios que me fazem violência, dos meus inimigos mortais que me cercam. Eles fecham o seu coração endurecido, com a boca falam soberbamente. Eis que agora me cercam os meus passos, fixam em mim os olhos para me deitarem por terra. São como o leão que deseja arrebatar a sua presa, e como o leãozinho que espreita em esconderijos. Levanta-te, Senhor, sai-lhes ao encontro, derruba-os.
Livra-me a alma do ímpio pela tua espada, dos homens pela tua mão, ó Senhor, dos homens do mundo, cuja porção está nesta vida, e cujo ventre enches do teu tesouro oculto. Os seus filhos ficam fartos, e aos seus pequeninos deixam o resto de seus bens. Quanto a mim, em justiça contemplarei a tua face. Quando acordar, eu me satisfarei com a tua semelhança. Salmo 18. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo, em quem me refugio, o meu escudo, a força da minha salvação e o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e salvo-me dos meus inimigos. Cordas da morte me cercaram, e torrentes de impiedade me assombraram. Cadeias do Sheol me cingiram, laços de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor. Sim, clamei ao meu Deus. Do seu templo ouviu ele a minha voz. O meu clamor chegou aos seus ouvidos. Então a terra se abalou e tremeu. Os fundamentos dos montes também se moveram e se abalaram, porque ele se irou. Das suas narinas subiu fumaça, e da sua boca saiu fogo que consumia. Carvões se acenderam dele. Ele abriu os céus e desceu. Trevas densas havia debaixo dos seus pés. Montou num querubim e voou. Sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu secreto pavilhão. Ao redor dele, como tenda, águas escuras e espessas nuvens dos céus. Do resplendor da sua presença saíram, pelas suas espessas nuvens, saraiva e brasas de fogo. O Senhor trovejou nos céus. O Altíssimo levantou a sua voz, saraiva e brasas de fogo. Despediu as suas setas e os espalhou, multiplicou raios e os perturbou. Então se viu o leito das águas, e se descobriram os fundamentos do mundo, pela tua repreensão, Senhor, ao sopro do vento das tuas narinas. Do alto estendeu a mão e me tomou, tirou-me das muitas águas. Livrou-me do meu forte inimigo e dos que me aborreciam, pois eram mais poderosos do que eu. Surpreenderam-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me, porque se agradou de mim. O Senhor me retribuiu conforme a minha justiça, recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos. Porque guardei os caminhos do Senhor e não me apartei impiamente do meu Deus. Porque todos os seus juízos estavam diante de mim e não rejeitei os seus estatutos. Também fui íntegro para com ele e me guardei da minha iniquidade. Por isso o Senhor me retribuiu conforme a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos perante os seus olhos. Para com o benigno te mostras benigno, para com o homem íntegro te mostras íntegro, para com o puro te mostras puro, mas para com o perverso te mostras astuto. Porque tu livras o povo aflito, mas os olhos altivos tu os abates. Sim, tu acendes a minha lâmpada, o Senhor meu Deus ilumina as minhas trevas. Com o teu auxílio avanço contra uma tropa, com o meu Deus salto um muro. Quanto a Deus, o seu caminho é perfeito, a palavra do Senhor é provada, ele é escudo para todos os que nele confiam. Porque quem é Deus senão o Senhor, e quem é rochedo senão o nosso Deus? É Deus quem me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho. Faz os meus pés como os das corças e me coloca em pé nos meus lugares altos. Adestra as minhas mãos para a peleja, de sorte que os meus braços vergaram um arco de bronze. Também me deste o escudo da tua salvação. A tua destra me susteve e a tua mansidão me engrandeceu. Alargaste os meus passos debaixo de mim, de maneira que os meus artelhos não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Não voltei senão depois de os ter consumido. Esmaguei-os a tal ponto que não se puderam levantar. Caíram debaixo dos meus pés. Pois me cingiste de força para a peleja. Fizeste abater debaixo de mim aqueles que se levantaram contra mim. Também fizeste que me virassem as costas os meus inimigos, para que eu destruísse aqueles que me aborreciam. Clamaram, mas não houve quem os livrasse. Sim, ao Senhor, mas ele não lhes respondeu. Então os moí como o pó diante do vento, lancei-os fora como a lama das ruas. Livraste-me das contendas do povo, puseste-me por cabeça das nações. Povo que não conheci me serviu.
Em me ouvindo, logo me obedeceram. Os estrangeiros se me submeteram. Sumiram-se os estrangeiros e, tremendo, saíram dos seus esconderijos. Vive o Senhor. Bendita seja a minha rocha, e exaltado seja o Deus da minha salvação. O Deus que me deu vingança e me sujeitou os povos, que me livrou dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste sobre os que se levantaram contra mim. Livraste-me do homem violento. Por isso, ó Senhor, te louvarei entre as nações e cantarei louvores ao teu nome. É ele o que engrandece as vitórias do seu rei e usa de benignidade para com o seu ungido, para com Davi e para com a sua posteridade para sempre. Salmo 19. Os céus declaram a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Um dia discursa a outro dia e uma noite revela conhecimento a outra noite. Não há linguagem, nem há palavras, e deles não se ouve nenhum som. No entanto, por toda a terra se faz ouvir a sua voz e as suas palavras, até aos confins do mundo. Aí pôs uma tenda para o sol, o qual, como noivo que sai dos seus aposentos, se regozija como herói a percorrer o seu caminho. Ele desponta numa extremidade dos céus e faz o seu percurso até a outra extremidade. Nada se esconde ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e ilumina os olhos. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e todos igualmente justos. São mais desejáveis do que ouro, mais do que muito ouro depurado, e são mais doces do que o mel e o destilar dos favos. Além disso, por ele se admoesta o teu servo. Em os guardar, há grande recompensa. Quem há que possa discernir as próprias faltas? Absolve-me das que me são ocultas. Também da soberba guarda o teu servo, para que ela não me domine. Então serei irrepreensível e ficarei livre de grande transgressão. As palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis na tua presença, Senhor, rocha minha e redentor meu. Salmo 20. Que o Senhor te responda no dia da tribulação, que o nome do Deus de Jacó te ponha em lugar seguro, que te envie socorro desde o santuário e te sustente desde Sião, que se lembre de todas as tuas ofertas e aceite os teus holocaustos, que te conceda o desejo do teu coração e leve a efeito todos os teus planos. Que nos alegremos com a tua vitória e, em nome do nosso Deus, ergamos pendões. Que o Senhor cumpra todos os teus desejos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá desde o seu santo céu com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, faremos menção do nome do Senhor, nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos em pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. Salmo 21. Ó Senhor, na tua força o Rei se alegra, e na tua salvação, quão grandemente se regozija. Concedeste-lhe o desejo do seu coração, e não lhe negaste a petição dos seus lábios. Pois o precedeste com bênçãos de bondade. Puseste-lhe na cabeça uma coroa de ouro puro. Vida te pediu, e lhe a deste, longura de dias para sempre e eternamente. Grande é a sua glória pela tua salvação, de esplendor e majestade o cobriste. Sim, tu o fazes benditíssimo para sempre, tu o enches de alegria com a tua presença. O rei confia no Senhor, pela benignidade do Altíssimo jamais vacilará. A tua mão alcançará todos os teus inimigos, a tua destra atingirá os que te aborrecem. Ao apareceres, tu os farás como fornalha ardente. O Senhor os consumirá na sua ira, e o fogo os devorará. O seu fruto destruirás da terra, e a sua descendência, dentre os filhos dos homens. Porque intentaram o mal contra ti, maquinaram um ardil, mas não prevalecerão. Porque tu os porás em fuga, contra eles porás em ação o teu arco. Exalta-te, Senhor, na tua força. Então cantaremos e louvaremos o teu poder. Salmo 22. Deus meu, por que me desamparaste?
Por que te alongas das minhas palavras e dos meus gemidos? Deus meu, eu clamo de dia, e tu não me respondes, de noite, e não há sossego para mim. Contudo, tu és santo, entronizado sobre os louvores de Israel. Em ti confiaram nossos pais, confiaram, e tu os livraste. A ti clamaram, e foram salvos. Em ti confiaram, e não foram confundidos. Mas eu sou verme e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Todos os que me veem zombam de mim, estendem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo: confiou no Senhor, que ele o livre, que ele o salve, pois nele se compraz. Contudo, tu és o que me tiraste do ventre, fizeste-me confiar, estando aos seios de minha mãe. Sobre ti fui lançado desde a madre, tu és o meu Deus, desde o ventre de minha mãe. Não te alongues de mim, pois a angústia está perto, e não há quem ajude. Muitos touros me cercam, fortes touros de Bazã me rodeiam. Abrem contra mim a boca, como um leão que despedaça e ruge. Como água me derramei, e todos os meus ossos se desconjuntaram. O meu coração fez-se como cera, derretendo-se dentro de mim. Secou-se o meu vigor como um caco, e a língua se me pega ao paladar. Tu me puseste no pó da morte, pois cães me cercam. O ajuntamento de malfeitores me rodeia, traspassaram-me as mãos e os pés. Poderia contar todos os meus ossos, eles me olham e me observam. Repartem entre si as minhas vestes, e sobre a minha túnica lançam sortes. Tu, porém, Senhor, não te alongues de mim, força minha, apressa-te em socorrer-me. Livra a minha alma da espada, a minha preciosa vida do poder dos cães. Salva-me da boca do leão e dos chifres dos unicórnios. Tu me respondeste. Declararei o teu nome aos meus irmãos. No meio da congregação te louvarei. Vós que temeis ao Senhor, louvai-o. Todos vós, descendência de Jacó, glorificai-o. Temei-o todos vós, descendência de Israel. Porque não desprezou nem abominou a aflição do aflito, nem dele escondeu o seu rosto. Antes, quando ele clamou, o ouviu. De ti vem o meu louvor na grande congregação. Pagarei os meus votos perante os que o temem. Os mansos comerão e se fartarão. Louvarão ao Senhor os que o buscam. Que o vosso coração viva para sempre. Todos os confins da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor. E todas as famílias das nações se prostrarão diante dele. Porque o reino é do Senhor, e ele domina sobre as nações. Todos os opulentos da terra comerão e o adorarão. Diante dele se prostrarão todos os que descem ao pó, os que não podem preservar a sua vida. Uma posteridade o servirá, falar-se-á do Senhor à geração vindoura. Chegarão e anunciarão a sua justiça ao povo que nascer, porquanto ele o fez. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera-me a alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Salmo 24. Ao Senhor pertence a terra, e tudo o que nela se contém, o mundo e os que nele habitam. Porque ele a fundou sobre os mares, e a estabeleceu sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu santo lugar? O que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à falsidade, nem jura dolosamente. Este obterá do Senhor a bênção e a justiça do Deus da sua salvação. Tal é a geração dos que o buscam, dos que buscam a face do Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças. Levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso nas batalhas. Levantai, ó portas, as vossas cabeças. Levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos exércitos. Ele é o Rei da Glória.
Salmo 25. Não sejam confundidos os que em ti esperam, confundidos sejam os que transgridem sem causa. Faze-me saber os teus caminhos, Senhor, ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Por ti espero todo o dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas benignidades, porque são desde a eternidade. Não te lembres dos pecados da minha mocidade, nem das minhas transgressões, mas segundo a tua misericórdia, lembra-te de mim, por tua bondade, Senhor. Bom e reto é o Senhor, por isso ensinará o caminho aos pecadores. Guiará os mansos em juízo, e aos mansos ensinará o seu caminho. Todas as veredas do Senhor são misericórdia e verdade para aqueles que guardam a sua aliança e os seus testemunhos. Por amor do teu nome, Senhor, perdoa a minha iniquidade, pois é grande. Qual é o homem que teme ao Senhor? Ele o instruirá no caminho que deve escolher. A sua alma habitará no bem, e a sua descendência herdará a terra. O segredo do Senhor é para os que o temem, e ele lhes fará saber a sua aliança. Os meus olhos estão continuamente no Senhor, pois ele tirará os meus pés da rede. Volta-te para mim e tem piedade de mim, porque estou só e aflito. Alivia as tribulações do meu coração. Tira-me das minhas angústias. Olha para a minha aflição e para a minha dor, e perdoa todos os meus pecados. Olha para os meus inimigos, pois se vão multiplicando e me odeiam com ódio cruel. Guarda a minha alma e livra-me. Não me deixes confundido, porquanto confio em ti. Guardem-me a integridade e a retidão, porquanto espero em ti. Livra, ó Deus, a Israel de todas as suas tribulações. Salmo 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado na minha integridade, tenho confiado no Senhor sem vacilar. Examina-me, Senhor, e prova-me, esquadrinha os meus rins e o meu coração, pois a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me assento com homens vãos, nem convivo com os dissimulados. Aborreço a congregação de malfeitores, e não me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência, e assim andarei ao redor do teu altar, ó Senhor, para fazer ouvir a voz de louvor e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu amo o recinto da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não colhas a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com homens sanguinários, em cujas mãos há malefício e cuja mão direita está cheia de subornos. Quanto a mim, porém, ando na minha integridade. Livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações bendirei ao Senhor. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação, a quem temerei? O Senhor é a força da minha vida, de quem me recearei? Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação, de quem terei temor? O Senhor é a fortaleza da minha vida, a quem temerei? Quando os malvados avançam contra mim para me devorar, são eles, meus adversários e inimigos, que tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não temerá o meu coração. Ainda que se levante guerra contra mim, conservarei a minha confiança. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Porque no dia da adversidade ele me ocultará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me esconderá. Por-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça acima dos inimigos que me cercam. No seu tabernáculo oferecerei sacrifícios com júbilos, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, quando clamo. Tem misericórdia de mim e responde-me. A ti diz o meu coração. Buscai a minha face, a tua face, Senhor, buscarei. Não me ocultes a tua face, não rejeites com ira o teu servo. Tu tens sido o meu auxílio. Não me desampares nem me abandones, ó Deus da minha salvação. Ainda que me abandonem pai e mãe, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda reta, por causa dos meus inimigos.
Não me entregues à vontade dos meus adversários, porque contra mim se levantaram falsas testemunhas e os que só respiram violência. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor. Tem bom ânimo e fortifique-se o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. Salmo 28. A ti clamo, Senhor, rocha minha. Não emudeças para comigo. Não suceda que, calando-te para comigo, eu me torne semelhante aos que descem à cova. Ouve a voz das minhas súplicas, quando a ti clamo, quando elevo as mãos para o teu santo oráculo. Não me arrastes juntamente com os ímpios, nem com os que praticam a iniquidade, que falam paz com o seu próximo, mas no coração têm maldade. Paga-lhes segundo as suas obras e segundo a malícia dos seus feitos. Dá-lhes conforme a obra das suas mãos. Faze-lhes retribuir o que merecem, pois não atentam para os atos do Senhor, nem para as obras das suas mãos. Ele os derribará e não os edificará. Bendito seja o Senhor, pois ouviu a voz das minhas súplicas. O Senhor é a minha força e o meu escudo. Nele confia o meu coração, e dele recebo auxílio. Por isso o meu coração exulta, e com o meu cântico lhe darei louvores. O Senhor é a força do seu povo, o refúgio salvador do seu ungido. Salva o teu povo e abençoa a tua herança. Sê o seu pastor e exalta-os para sempre. Salmo 29. Tributai ao Senhor, ó filhos de Deus, tributai ao Senhor glória e força. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade. A voz do Senhor ouve-se sobre as águas. O Deus da glória troveja. O Senhor está sobre as muitas águas. A voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é cheia de majestade. A voz do Senhor quebra os cedros. Sim, o Senhor despedaça os cedros do Líbano. Ele os faz saltar como um bezerro, o Líbano e o Sirion, como bois selvagens. A voz do Senhor despede chamas de fogo. A voz do Senhor faz tremer o deserto. O Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz dar cria às corças e desnuda os bosques. E no seu templo tudo diz: glória. O Senhor reina sobre o dilúvio. O Senhor reina como rei para sempre. O Senhor dá força ao seu povo. O Senhor abençoa o seu povo com paz. Salmo 30. Exaltar-te-ei, Senhor, porque tu me levantaste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem sobre mim. Senhor, Deus meu, eu clamei a ti e tu me saraste. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura, preservaste-me a vida para que não descesse ao abismo. Cantai louvores ao Senhor, vós, os seus santos, e louvai o seu santo nome. Porque a sua ira dura só um momento, no seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Quanto a mim, disse na minha prosperidade, jamais serei abalado. Senhor, pela tua graça fizeste estar firme o meu monte, escondeste o teu rosto e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei e ao Senhor supliquei, que aproveita o meu sangue quando desço à cova. Porventura, te louvará o pó, anunciará ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem piedade de mim. Senhor, sê tu o meu auxílio. Tornaste o meu pranto em folguedo, tiraste-me o cilício e me cingiste de alegria, para que a minha alma te cante louvores e não se cale. Senhor, Deus meu, eu te louvarei para sempre. Salmo 30. Senhor, Deus meu, a ti clamei, e tu me saraste. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura, preservaste-me a vida para que não descesse ao abismo. Cantai louvores ao Senhor, vós, os seus santos, e louvai o seu santo nome, porque a sua ira dura só um momento, no seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Quanto a mim, disse na minha prosperidade, jamais serei abalado. Senhor, pela tua graça fizeste estar firme o meu monte, escondeste o teu rosto e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei e ao Senhor supliquei, que aproveita o meu sangue quando desço à cova. Porventura te louvará o pó, anunciará ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem piedade de mim. Senhor, sê tu o meu auxílio. Tornaste o meu pranto em folguedo,
Tiraste-me o cilício e me cingiste de alegria, para que a minha alma te cante louvores e não se cale. Senhor, Deus meu, eu te louvarei para sempre. Salmo 31. Em ti, Senhor, me refugio, nunca seja eu confundido. Livra-me pela tua justiça. Inclina para mim os teus ouvidos, livra-me depressa. Sê tu para mim uma rocha de refúgio, uma fortaleza para me salvar. Pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és o meu refúgio. Nas tuas mãos entrego o meu espírito. Tu me remiste, Senhor, Deus da verdade. Aborreço os que se entregam a ídolos vãos. Eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois viste a minha aflição e conheceste as angústias da minha alma. Não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés em lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque estou angustiado. Consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu corpo, porque a minha vida se gasta com tristeza, e os meus anos com suspiros. Debilita-se a minha força por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Tornei-me opróbrio para todos os meus adversários, espanto para os meus vizinhos e horror para os meus conhecidos. Os que me veem na rua fogem de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto. Sou como um vaso quebrado, pois ouço a difamação de muitos. Terror por todos os lados. Conspiram contra mim e tramam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor. Digo, tu és o meu Deus. Os meus dias estão nas tuas mãos. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tua misericórdia. Não seja eu confundido, Senhor, pois a ti clamo. Confundidos sejam os ímpios e emudeçam no inferno. Emudeçam os lábios mentirosos que falam insolentemente contra o justo, com soberba e desprezo. Que grande é a tua bondade, que reservaste para os que te temem e que operaste para aqueles que em ti confiam, na presença dos filhos dos homens. Tu os esconderás no secreto da tua presença das intrigas dos homens. Tu os ocultarás no teu pavilhão da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua misericórdia para comigo em cidade sitiada. Eu disse na minha pressa: estou cortado de diante dos teus olhos. Não obstante, ouviste a voz das minhas súplicas quando a ti clamei. Amai ao Senhor, vós todos os seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos e fortifique-se o vosso coração, vós todos os que esperais no Senhor. Salmo 32. Bem-aventurado aquele cuja iniquidade é perdoada, cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui iniquidade e em cujo espírito não há dolo. Enquanto calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos pelos meus constantes gemidos todo o dia, porque a tua mão pesava dia e noite sobre mim. O meu vigor se esgotou como no calor do verão. Confessei-te o meu pecado, e a minha iniquidade não mais ocultei. Disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Por isso, todo fiel te invocará enquanto te podes achar. Certamente, na inundação de muitas águas, não chegarão até ele. Tu és o meu esconderijo. Tu me preservas da angústia e me cercas de alegres cantos de livramento. Instruir-te-ei e te ensinarei o caminho que deves seguir, e sob as minhas vistas te darei conselho. Não sejais como o cavalo ou a mula, sem entendimento, os quais com freios e cabrestos são dominados. De outra sorte, não se aproximam de ti. Muitas são as dores do ímpio, mas a quem confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, vós os justos. Exultai, vós todos os que sois retos de coração. Salmo 33. Cantai alegremente ao Senhor, vós os justos. Aos retos convém o louvor. Louvai ao Senhor com harpa. Cantai-lhe louvores com alaúde de 10 cordas. Cantai-lhe um cântico novo. Tocai bem e com júbilo, porque a palavra do Senhor é reta e todo o seu procedimento é fiel.
Ele ama a justiça e o direito. A terra está cheia da bondade do Senhor. Os céus foram feitos pela palavra do Senhor, e todo o seu exército pelo sopro da sua boca. Ele ajunta as águas do mar como num montão, põe os abismos em depósitos. Tema ao Senhor toda a terra. Reverenciem-no todos os habitantes do mundo. Porque ele falou, e tudo se fez. Ele ordenou, e tudo passou a existir. O Senhor frustra os planos das nações e anula os intentos dos povos. Mas o plano do Senhor permanece para sempre, os desígnios do seu coração por todas as gerações. Bem-aventurada a nação cujo Deus é o Senhor, o povo que ele escolheu para sua herança. Dos céus olha o Senhor e vê todos os filhos dos homens. Do lugar da sua habitação contempla todos os moradores da terra. Ele que forma o coração de todos eles, que considera todas as suas obras. Nenhum rei se salva pelo tamanho do seu exército, nenhum guerreiro se livra pela sua grande força. O cavalo é vã esperança para a vitória. Apesar da sua grande força, não pode salvar. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia, para livrar a alma deles da morte e na fome, conservar-lhes a vida. A nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo. Nele se alegra o nosso coração, pois confiamos no seu santo nome. Seja sobre nós, Senhor, a tua misericórdia, como em ti esperamos. Salmo 34. Em todo o tempo bendirei ao Senhor, o seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor, os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei comigo ao Senhor, e todos a uma exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor, e ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Olham para ele e ficam radiantes, o seu rosto jamais será confundido. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, salvou-o de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele se refugia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leõezinhos sofrem necessidade e passam fome, mas aos que buscam ao Senhor bem nenhum lhes faltará. Vinde, filhos, ouvi-me, eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, livra-os de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum sequer se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão condenados. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será condenado. Salmo 35. Contende, Senhor, com os que contendem comigo, peleja contra os que pelejam contra mim. Pega do escudo e da rodela, e levanta-te em minha ajuda. Empunha a lança e fecha o caminho aos que me perseguem. Diz a minha alma, eu sou a tua salvação. Sejam confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida. Voltem para trás e sejam humilhados os que tramam o meu mal. Sejam como a palha diante do vento, e o anjo do Senhor os faça fugir. Seja o seu caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga, pois sem causa me armaram uma rede oculta, sem razão abriram uma cova para mim. Sobrevenha-lhes destruição inesperada, prenda-os a rede que esconderam, caiam eles na cova que abriram para sua ruína. Então a minha alma se regozijará no Senhor e se alegrará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará, quem é como tu, Senhor? Tu que livras o pobre daquele que é mais forte do que ele. Sim, o pobre e o necessitado, daquele que o rouba. Levantam-se testemunhas maliciosas e me interrogam sobre coisas que eu ignoro.
Pagam-me o mal pelo bem, deixando-me desolado. Contudo, quando eles adoeceram, eu me vesti de cilício e me humilhei com jejum, e a minha oração voltava para o meu peito. Portava-me como se fosse meu amigo ou meu irmão. Andava lamentando e abatido, como quem chora por sua mãe. Mas quando eu tropecei, eles se alegraram e se ajuntaram. Ajuntaram-se contra mim agressores que eu não conhecia, difamavam-me sem cessar. Como ímpios zombadores à mesa, rangiam os dentes contra mim. Ó Senhor, até quando olharás para isso? Livra a minha alma das suas maquinações, a minha preciosa vida dos leões. Então te darei graças na grande assembleia. Entre muitíssimo povo te louvarei. Não se alegrem de mim os meus inimigos traiçoeiros, nem pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Pois não falam de paz, antes tramam enganos contra os quietos da terra. Abrem a boca de par em par contra mim e dizem: bem, bem, os nossos olhos o viram. Tu, Senhor, o viste, não te cales. Senhor, não te ausentes de mim. Desperta e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me segundo a tua justiça, Senhor, Deus meu. Não se alegrem eles de mim. Não digam no seu coração: ah, conseguimos o que queríamos. Nem digam: nós o devoramos. Sejam a uma confundidos e envergonhados os que se alegram com o meu mal. Cubram-se de vergonha e de confusão os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que desejam a minha justificação, e digam continuamente: engrandecido seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E a minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. Salmo 36. Porque ele se lisonjeia na sua própria vista, até que a sua iniquidade se descubra odiosa. As palavras da sua boca são malícia e engano. Deixou de ser prudente e de fazer o bem. Na sua cama maquina a iniquidade. Detém-se em caminho que não é bom. Não aborrece o mal. A tua benignidade, Senhor, chega até os céus, e a tua fidelidade até as nuvens. A tua justiça é como os montes altos de Deus, os teus juízos como um abismo profundo. Tu, Senhor, preservas os homens e os animais. Quão preciosa é, ó Deus, a tua benignidade. Por isso, os filhos dos homens se acolhem à sombra das tuas asas. Eles se fartam da abundância da tua casa, e tu os dás a beber da torrente das tuas delícias. Porque em ti está o manancial da vida. Na tua luz vemos a luz. Continua a tua benignidade aos que te conhecem, e a tua justiça aos retos de coração. Não venha sobre mim o pé da soberba, nem me mova a mão dos ímpios. Ali caíram os que praticam a iniquidade. Foram derrubados e não puderam levantar-se. Salmo 37. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. Porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. Confia no Senhor e faze o bem. Habita na terra e alimenta-te da verdade. Deleita-te também no Senhor, e Ele te concederá o que deseja o teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e Ele tudo fará. E fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu direito como o sol ao meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes, pois isso só leva ao mal. Porque os malfeitores serão desarraigados, mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra. Pois ainda um pouco, e o ímpio não existirá. Olharás para o seu lugar, e ele ali não estará. Mas os mansos herdarão a terra, e se deleitarão na abundância de paz. O ímpio maquina contra o justo, e contra ele range os dentes. O Senhor se ri dele, pois vê que vem chegando o seu dia. Os ímpios puxam da espada e entesam o arco, para derribarem o pobre e o necessitado, e para matarem os de reto caminho. Mas a sua espada lhes entrará no coração, e os seus arcos se quebrarão. Melhor é o pouco que o justo tem do que as riquezas de muitos ímpios. Porque os braços dos ímpios se quebrarão, mas o Senhor sustenta os justos. O Senhor conhece os dias dos íntegros,
e a sua herança permanecerá para sempre. Não serão envergonhados no tempo da adversidade, e nos dias de fome se fartarão. Mas os ímpios perecerão, e os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros, desaparecerão, e em fumaça se desfarão. O ímpio toma emprestado e não paga, mas o justo se compadece e dá. Porque aqueles que o Senhor abençoa herdarão a terra, mas os que ele amaldiçoa serão desarraigados. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleita-se no seu caminho. Ainda que caia, não ficará prostrado, pois o Senhor o sustenta com a sua mão. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado o justo, nem a sua descendência a mendigar o pão. Sempre se compadece e empresta, e a sua descendência será abençoada. Aparta-te do mal e faze o bem, e terás morada para sempre. Porque o Senhor ama o juízo e não desampara os seus santos. Eles são preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será desarraigada. Os justos herdarão a terra e nela habitarão para sempre. A boca do justo profere sabedoria, e a sua língua fala do que é justo. A lei do seu Deus está no seu coração, os seus passos não vacilarão. O ímpio espreita ao justo e procura matá-lo. O Senhor não o deixará nas suas mãos, nem o condenará quando for julgado. Espera no Senhor e guarda o seu caminho, e ele te exaltará para herdares a terra. Tu o verás quando os ímpios forem desarraigados. Vi o ímpio com grande poder, espalhando-se como árvore verde na terra natal. Mas passou e eis que já não era. Procurei-o, mas não pôde ser encontrado. Nota o íntegro e considera o reto, porque o futuro desse homem será de paz. Quanto aos transgressores, serão a uma destruídos. A posteridade dos ímpios será desarraigada. A salvação dos justos vem do Senhor. Ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. O Senhor os ajuda e os livra. Livra-os dos ímpios e os salva, porque nele confiam. Salmo 38. Porque as tuas flechas se cravaram em mim, e a tua mão sobre mim desceu. Não há coisa sã na minha carne, por causa da tua cólera, nem há paz nos meus ossos, por causa do meu pecado. Pois já as minhas iniquidades ultrapassam a minha cabeça, como fardo pesado, excedem as minhas forças. As minhas chagas cheiram mal e supuram, por causa da minha loucura. Estou encurvado e muito abatido. Ando lamentando todo o dia, porque os meus lombos estão cheios de ardor, e não há coisa sã na minha carne. Estou fraco e muito quebrantado. Dou gemidos por causa da inquietação do meu coração. Senhor, diante de ti está todo o meu desejo, e o meu gemido não te é oculto. O meu coração dá voltas, a minha força me falta. Quanto à luz dos meus olhos, ela me deixou. Os meus amigos e os meus companheiros afastam-se da minha chaga, e os meus parentes ficam de longe. Armam laços os que buscam a minha vida. Os que procuram o meu mal dizem coisas perniciosas e imaginam enganos todo o dia. Mas eu, como surdo, não ouço, e como mudo não abro a boca. Tornei-me como quem não ouve e em cuja boca não há réplica. Pois em ti, Senhor, espero. Tu me responderás, Senhor, Deus meu. Porque eu disse: não suceda que se alegrem de mim e contra mim se engrandeçam quando escorregar o meu pé. Pois estou prestes a cocear, e a minha dor está constantemente perante mim. Porque eu declaro a minha iniquidade, afligo-me por causa do meu pecado. Mas os meus inimigos são vigorosos e fortes, e muitos são os que sem causa me odeiam. Os que me pagam o mal pelo bem são meus adversários, porque sigo o que é bom. Não me desampares, Senhor. Deus meu, não te alongues de mim. Apressa-te em socorrer-me, Senhor, salvação minha. Salmo 39. Eu disse: guardarei os meus caminhos para não pecar com a minha língua, porei mordaça a minha boca, enquanto o ímpio estiver diante de mim. Emudeci em silêncio, calei-me quanto ao bem, mas a minha dor se agravou. Esquentou-se-me o coração dentro de mim, enquanto eu meditava, acendeu-se o fogo. Então falei com a minha língua: faze-me conhecer, Senhor, o meu fim e a medida dos meus dias, qual é, para que eu sinta quanto sou frágil. Eis que fizeste os meus dias como palmos, e a duração da minha vida é como nada diante de ti. Na verdade,
todo homem, por mais firme que esteja, é pura vaidade. Na verdade, todo homem anda qual sombra. Na verdade, em vão se inquietam, amontoam riquezas e não sabem quem as levará. Agora, pois, Senhor, que espero eu? A minha esperança está em ti. Livra-me de todas as minhas transgressões. Não me faças o opróbrio do insensato. Emudeci, não abro a boca, porque tu és quem o fazes. Afasta de mim os teus golpes. Estou consumido pela oposição da tua mão. Quando com repreensões corriges o homem por causa da iniquidade, destróis como traça o que ele mais estima. Na verdade, todo homem é vaidade. Ouve a minha oração, Senhor, e escuta o meu clamor. Não te cales as minhas lágrimas, porque sou para contigo como um estranho e peregrino, como todos os meus pais. Poupa-me, para que eu recupere as forças, antes que vá e não seja mais. Salmo 40. Esperei com paciência pelo Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos. Pôs na minha boca um cântico novo, um hino ao nosso Deus. Muitos verão isso e temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os soberbos, nem para os que se desviam para a mentira. Muitas são, Senhor, Deus meu, as maravilhas que tens operado e os teus pensamentos para conosco. Ninguém há que se possa comparar contigo. Eu quisera anunciá-los e manifestá-los, mas são mais do que se podem contar. Sacrifício e oferta não quiseste. Abriste-me os ouvidos. Holocausto e oferta pelo pecado não requereste. Então disse: Eis aqui venho. No rolo do livro está escrito a meu respeito. Deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus meu. Sim, a tua lei está dentro do meu coração. Proclamei as boas novas de justiça na grande congregação. Eis que não retive os meus lábios, Senhor, tu o sabes. Não escondi a tua justiça dentro do meu coração. Apregoei a tua fidelidade e a tua salvação. Não ocultei a tua benignidade e a tua verdade à grande congregação. Não retires de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guardem-me continuamente a tua benignidade e a tua verdade. Porque males sem número me têm cercado. As minhas iniquidades me prenderam, de modo que não posso olhar para cima. São mais numerosas do que os cabelos da minha cabeça, pelo que desfalece o meu coração. Digna-te, Senhor, livrar-me. Senhor, apressa-te em meu auxílio. Sejam a uma confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida para destruí-la. Tornem atrás e confundam-se os que me querem mal. Desolados, fiquem em razão da sua vergonha os que me dizem: folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam. Aqueles que amam a tua salvação digam continuamente: engrandecido seja o Senhor. Quanto a mim, porém, sou pobre e necessitado. Contudo, o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Salmo 41. O Senhor o protegerá e lhe conservará a vida. Fará que seja feliz na terra e não o entregará à vontade dos seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade. Tu o restauras da sua cama de doença. Eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Cura a minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo: quando morrerá ele e perecerá o seu nome? E, se algum vem visitar-me, fala coisas vãs. No seu coração amontoa maldade. Em saindo para fora, é disso que fala. Todos os que me odeiam conspiram juntos contra mim. Contra mim imaginam o meu mal, dizendo: uma doença mortal se lhe pegou, e de onde se deitou, não se levantará mais. Até o meu próprio amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o calcanhar. Mas tu, Senhor, tem piedade de mim e levanta-me, para que eu lhes dê o pago. Nisto conheço que tu te agradas de mim, em não triunfar o meu inimigo sobre mim. Quanto a mim, tu me sustentas na minha integridade e me pões diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade a eternidade. Amém e amém. Salmo 42.
Como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando irei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas servem-me de pão de dia e de noite, enquanto me dizem constantemente: onde está o teu Deus? Dentro de mim derramo a minha alma, ao lembrar-me de como eu ia com a multidão, guiando-a em procissão à casa de Deus, com brados de júbilo e louvor, entre a multidão que festejava. Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele que é a salvação da minha face e o meu Deus. A minha alma está abatida dentro de mim, por isso lembro-me de ti desde a terra do Jordão e desde os Hermons, desde o monte Mizar. Um abismo chama outro abismo ao ruído das tuas cataratas. Todas as tuas ondas e vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor de dia mandará a sua misericórdia, e de noite a sua canção estará comigo, uma oração ao Deus da minha vida. Digo a Deus, minha rocha: por que te esqueceste de mim? Porque ando lamentando por causa da opressão do inimigo. Os meus ossos sofrem mortal agonia, quando os meus adversários me afrontam, dizendo-me o dia todo: onde está o teu Deus? Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele que é a salvação da minha face e o meu Deus. Salmo 43. Faze-me justiça, ó Deus, e pleiteia a minha causa contra a nação ímpia. Livra-me do homem fraudulento e injusto, pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitaste? Por que ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Envia a tua luz e a tua verdade. Elas me guiarão e me levarão ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus, a Deus, que é a minha grande alegria, e com harpa te louvarei, ó Deus, Deus meu. Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele que é a salvação da minha face e o meu Deus. Salmo 44. Ó Deus, nós ouvimos com os nossos ouvidos, nossos pais nos contaram, a obra que fizeste em seus dias, nos tempos antigos. Salmo 44. Com os nossos ouvidos ouvimos, ó Deus, nossos pais nos contaram, a obra que fizeste em seus dias, nos tempos antigos. Tu, com a tua mão, expulsaste as nações, e a eles os plantaste. Afligiste os povos, e a eles os fizeste espalhar. Porque não foi pela sua espada que conquistaram a terra, nem o seu braço lhes deu vitória, e sim a tua destra, e o teu braço, e a luz do teu rosto, porquanto te agradaste deles. Tu és o meu rei, ó Deus, ordena vitórias para Jacó. Por ti venceremos os nossos inimigos, pelo teu nome pisaremos os que se levantam contra nós, porque eu não confiarei no meu arco, nem a minha espada me salvará. Mas tu nos salvaste dos nossos inimigos e confundiste os que nos odeiam. Em Deus nos temos gloriado todo o dia e louvaremos o teu nome para sempre. Mas agora nos rejeitaste e nos humilhaste. Já não sais com os nossos exércitos. Fizeste-nos retroceder diante do inimigo, e os que nos odeiam nos tomaram por despojo. Entregaste-nos como ovelhas para comida, e nos espalhaste entre as nações. Vendeste o teu povo por nada, e não te enriqueceste com o seu preço. Puseste-nos por opróbrio aos nossos vizinhos, por escárnio e zombaria aos que nos rodeiam. Puseste-nos por provérbio entre as nações, por menear de cabeça entre os povos. A minha ignomínia está sempre diante de mim, e a vergonha cobre o meu rosto, por causa da voz daquele que afronta e blasfema, por causa do inimigo e do vingador. Tudo isto nos sobreveio. Contudo, não nos esquecemos de ti, nem fomos falsos à tua aliança. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos passos se desviaram das tuas veredas, para nos esmagares no lugar de chacais e nos cobrires com a sombra da morte. Se nos tivéssemos esquecido do nome do nosso Deus, ou tivéssemos estendido as mãos para um Deus estranho, porventura, Deus não o descobriria, pois ele conhece os segredos do coração.
Mas por amor de ti, somos entregues à morte todo o dia. Fomos reputados como ovelhas para o matadouro. Desperta, porque dormes, Senhor. Acorda, não nos rejeites para sempre. Por que escondes o teu rosto e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão? Pois a nossa alma está abatida até ao pó. O nosso corpo se pega ao chão. Levanta-te para socorrer-nos e resgata-nos por amor da tua benignidade. Salmo 45. O meu coração transborda de boas palavras. Dirijo os meus versos ao Rei. A minha língua é pena de hábil escritor. Tu és o mais formoso dos filhos dos homens. Graça se derramou nos teus lábios. Por isso Deus te abençoou para sempre. Cinge a tua espada à coxa, ó valente, com a tua glória e a tua majestade. E nessa majestade cavalga prosperamente pela causa da verdade, da mansidão e da justiça. E a tua destra te ensinará coisas terríveis. As tuas flechas são agudas no coração dos inimigos do rei. Os povos caem debaixo de ti. O teu trono, ó Deus, é eterno e perpétuo. O cetro do teu reino é cetro de equidade. Tu amas a justiça e odeias a impiedade. Por isso Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria, mais do que a teus companheiros. Todas as tuas vestes cheiram a mirra, aloés e cássia. Dos palácios de marfim te alegram os instrumentos de cordas. Filhas de reis estão entre as tuas ilustres mulheres. À tua direita está a rainha, adornada de ouro de Ofir. Ouve, filha, e olha, e inclina os teus ouvidos. Esquece-te do teu povo e da casa de teu pai. Então o rei se afeiçoará à tua formosura, porque ele é teu senhor, presta-lhe honra. A filha de Tiro virá com presentes, os ricos do povo suplicarão o teu favor. A filha do rei está toda gloriosa no seu aposento, de ouro bordado é o seu vestido. Em vestidos bordados será conduzida ao rei. As virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à tua presença. Com alegria e regozijo serão conduzidas, entrarão no palácio do rei. Em lugar de teus pais terão teus filhos, fá-los-ás príncipes sobre toda a terra. Farei lembrado o teu nome de geração em geração, por isso os povos te louvarão eternamente. Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram, ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até ao fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 47. Porque o Senhor Altíssimo é tremendo, é grande rei sobre toda a terra. Ele nos sujeitou povos e nações debaixo dos nossos pés. Escolheu para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores, porque Deus é o Rei de toda a terra, cantai louvores com salmo. Deus reina sobre as nações, Deus se assenta sobre o seu santo trono. Os príncipes dos povos se congregam como o povo do Deus de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, ele se exaltou grandemente. Salmo 48. Grande é o Senhor, e muito digno de louvor na cidade do nosso Deus, no seu monte santo. Formoso de sítio, alegria de toda a terra, é o monte Sião, aos lados do norte, a cidade do grande rei. Nas suas cidadelas, Deus se mostrou como alto refúgio, pois eis que os reis se coligaram, passaram juntos. Viram-na e ficaram maravilhados, ficaram assombrados e se apressaram em fugir.
Tremor ali os tomou, e dores como de mulher parturiente. Com vento oriental, quebraste os navios de Tarsis. Como temos ouvido, assim o vimos na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a estabelecerá para sempre. Dentro do teu templo, ó Deus, meditamos na tua benignidade. Como o teu nome, ó Deus, assim o teu louvor se estende até aos confins da terra. A tua destra está cheia de justiça. Alegre-se o monte Sião, exultem as filhas de Judá por causa dos teus juízos. Rodeai Sião, cercai-a, contai as suas torres. Notai bem os seus baluartes, considerai os seus palácios, para que o conteis à geração futura. Porque este Deus é o nosso Deus para sempre, ele será nosso guia até a morte. Salmo 49. Ouvi isto, todos os povos, prestai ouvidos, todos os habitantes do mundo, tanto os humildes como os grandes, tanto os ricos como os pobres. A minha boca falará sabedoria, e a meditação do meu coração, entendimento. Inclinarei os meus ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma ao som da harpa. Por que temeria eu nos dias da adversidade, quando me cercar a iniquidade dos que me armam ciladas? Aqueles que confiam nas suas riquezas e se gloriam na abundância dos seus bens. Nenhum deles de modo algum pode remir a seu irmão ou dar a Deus o resgate dele, pois a redenção da alma deles é caríssima e cessará para sempre, para que continue a viver eternamente e não veja a corrupção. Porque vê que os sábios morrem, perecem igualmente o insensato e o brutal, deixando os seus bens a outros. Os seus sepulcros serão as suas casas para sempre, as suas moradas de geração em geração, ainda que tenham dado o seu nome às suas terras. Mas o homem, na sua prosperidade, não permanece. Antes, é como os animais que perecem. Este é o destino dos que confiam em si mesmos e dos seus seguidores que aprovam as suas palavras. Como ovelhas são conduzidos ao inferno, a morte os pastoreia, e os retos terão domínio sobre eles pela manhã, e a sua formosura se consumirá no sepulcro, longe da sua morada. Mas Deus remirá a minha alma do poder do inferno, pois me receberá. Não temas quando alguém se enriquece, quando a glória da sua casa se engrandece, porque quando morrer, nada levará consigo, a sua glória não descerá após ele. Ainda que na sua vida se considere feliz e os homens o louvem quando prospera, ele irá ter com a geração de seus pais, que nunca mais verão a luz. O homem que está em honra e não tem entendimento é semelhante aos animais que perecem. Salmo 50. O Deus dos deuses, o Senhor, falou e convocou a terra, desde o nascimento do sol até ao seu ocaso. Desde Sião, a perfeição da formosura, Deus resplandece. O nosso Deus vem e não guarda silêncio. Perante ele há um fogo devorador e grande tempestade ao redor dele. Do alto convoca os céus e a terra para julgar o seu povo. Congregai os meus santos, aqueles que fizeram comigo um pacto com sacrifícios. E os céus proclamam a sua justiça, porque Deus mesmo é o juiz. Ouve, povo meu, e falarei, ó Israel, e testificarei contra ti. Eu sou Deus, o teu Deus. Não te repreenderei pelos teus sacrifícios, pois os teus holocaustos estão continuamente perante mim. Da tua casa não tomarei novilhos, nem bodes dos teus currais, porque meu é todo animal da selva, e o gado sobre milhares de montanhas. Conheço todas as aves dos montes, e minhas são todas as feras do campo. Se eu tivesse fome, não todiria, pois meu é o mundo e a sua plenitude. Comerei eu carne de touros, ou beberei sangue de bodes. Oferece a Deus sacrifício de ações de graças, e cumpre os teus votos para com o Altíssimo, e invoca-me no dia da angústia. Eu te livrarei, e tu me glorificarás. Mas ao ímpio diz Deus: que tens tu que recitar os meus estatutos e tomar a minha aliança na tua boca, visto que aborreces a correção e lanças as minhas palavras para trás de ti. Quando vês o ladrão, consentes com ele, e tens a tua parte com adúlteros. Soltas a tua boca para o mal, e a tua língua urde engano. Assentas-te e falas contra teu irmão, difamas o filho de tua mãe. Estas coisas tens feito, e eu me calei. Pensaste que eu era teu igual,
mas eu te arguirei e porei tudo à tua vista. Considerai, pois, isto, vós que vos esqueceis de Deus, para que não vos despedace, sem que haja quem vos livre. O que me oferece sacrifício de ações de graças, esse me glorificará. E aquele que bem ordena o seu caminho, eu mostrarei a salvação de Deus.